Bom, turminha, boa tarde. Vamos lá então no rádio do nosso amigo Santana, né? É um rádio aqui que é para fazer as melhorias nele, como se diz, a turma, as melhorias. Fazer o retorno, né? Colocar a plaquinha de Roger Bip polifônica. Fazer a unificação, enfim, né? Fazer o rádio completaço. Vamos ver como é que tá esse rádio aqui. Então, acabei de tirar o lag dele agora, né? Mas vamos dar uma olhada aqui certinho. Acho que não vai ter muita coisa para mostrar. É um rádio novo, ele tava até usando ele lá, tá? Esse modelo de rádio já tem um neon light mais forte, né? Tem potência, alô, potência, oi, modulação bonita, alô, oi, é isso aí, oi, opa, modulação, modo AM, oi, alô, oi. É, não tem aquela modulação 100% não, vocês podem estar olhando ali, ó, deixa eu tirar do carregador aqui, ó. Vocês sempre verificam aqui, ó, onde ele tá, a AM, modulação e o ponteiro, né? Onde vai? Alô, alô, oi, alô, alô, ele não permanece, né? Lá em cima, lá. Aí 14 watts, alô, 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 alô. Passa pra banda? Alô, alô, alô. Passar aqui pra banda também, né? Alô, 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 alô. É isso aí, 13 watts, o pico do bip é bem mais forte, né? Então a gente vai estar fazendo tudo o que tem que ser feito nesse rádio. Deixa eu ver aqui. Vamos ver se esse já vem com uma placa bonita ou se é daqueles mais primeirinhos que saiu, que tinha a plaquinha cheia de mau contato. Não é? Lembrando vocês aí que esse nosso amigo Santana não é Ferrari, pelo amor de Deus. É, lembrando que o Ferrari é o mesmo dono daquele RP80 que eu mexi agora por último aí, né? Da Aquário. E é isso aí. Vamos dar início sem tirar a originalidade, ligar o bip na própria chave do bip, né? Entendeu? Já que ele tem um bip original, uma placa de bip. Então vamos fazer um negocinho bem showzaço aqui. Vai ficar top o radinho dele. Essa aqui já é a placa das novas. Deixa eu pegar meu óculos. Também poder estar fazendo uma observação, né? Rádio original. Tá. Ah não, é. A conversa mudou e mudou muito, né, turma? Olha só. Como que é o circuito? Deixa eu melhorar a câmera aqui. Olha só como é que é o circuito agora. Você pode ver aqui os pontos aqui onde vinha tudo solda fria, ó. Tudo bem feitinho, né? Modelinho. Agora tá vindo show de bola esses novo Voyage, né? Então não tem o que se falar, tá bom? Vamos trabalhar o radinho, né? Instalar a plaqueta de bip polifônico. Fazer o retorno, fazermos unificação de sintonia e depois também a gente vai testar, né? Ver como é que ficou a potência, como é que vocês viram aí, dá 14 watts em AM, 14 watts em SSB, né? O rádio não vem aberto, ele vem como se diz? Pré-regulado, não vem totalmente reguladinho. Então vamos lá, vamos trabalhar no radinho e vamos que vamos. Nossa, a imagem tinha ficado ruim. Valeu, nós volta aí com mais novidades. Positivo, Lobinho, que a P que é RV, adiante aí. Positivo,
Positivo, Lobinho. Pra mim tá chique aqui, ó. A sintonia tá em cima. Liga o equipamento, vamos ver se vai dar diferença. Que teu áudio tá bem baixinho aqui. Vixe. Rapaz, melhor que isso, só 2 dias, rapaz. Deu um. Deu sim, cara. O áudio aumentou, a potência aumentou, tá? Ficou show de bola. Top demais a botinha aí, viu? Tá bom? Aí você me reporta se esse rádio tá bacana também. É um VR94 aqui do amigo Ferrari daqui de Rio Preto. Fiz pra ele aí. Aí você me reporta se ficou bom também, Lobinho. Oi, Jota, tá positivo. A filé do boi, a transmissão está muito bom. Puxou um cabezinho só aqui, tá? A transmissão está excelente, o áudio está forte, está LC. Muito bom, hein? Muito bom. Então passa a régua, hein? Passa a régua aí no 94 que está 100%, tá bom, Jotinha? Estamos aqui transmitindo com o equipamentinho. Ficou valente, hein, Jota? Ficou valente o Linerlin. O áudio está legal aí, ali o amplificador tá legal, sem saturação, tá beleza, Jota? Cara, tá show de bola. Eu vou te mandar o vídeo pra você aí. Agora entra sem ela, deixa ela desligada aí. Aí você começa a contar de 1 até 10 aí. No 5 você liga ela. Ó, ah, desligado. Ixi, a diferença é a outra. Positivo, Lobinho. Bacana, joia. Vou te mandar o vídeo pra você aí. Tá bom? Bacana. Eu vou continuar fazendo os testes nesse rádio aí. Nesse rádio aqui. Tá bom, Lobinho? Fica com Deus aí. TKS. Ô, Jota, muito obrigado, meu irmão. O rádio tá chegando a LC. O áudio muito bom. Tu é do boi. Tu passa a régua aí no 94 aí também. Ficou excelente, tá bom, Jotinha? Manda um vidinho lá pra você. Valeu, Jota. Fica com Deus, hein? Um abraço, meu irmão. Tudo de bom. Falou. Tudo de bom também. Tchau, tchau. O cara tá tão devagar assim que o cachorro tá mijando na roda? É mesmo, tá tão devagar assim, tá mijando na roda aqui o cachorro. Você tá doido? Boa tarde, braço aí, Macanudo. Não, só entrei em coruja aí. Um abraço, fica com Deus, tchau, tchau. J. Alves aqui, é Castor Câmbio. Ô, J. Alves aqui, é famoso Maritaca, de tarde, chica. Ô, Maritaca, chique bacanizado aí. Testando um rádio aqui, ô, Maritaca, tá bom esse rádio? Melhor, J. Alves, tá aqui no meu concentrado, pronto, falei. Ai, que delícia, cê é doido. Diversão mais tarde, agora não, tô trabalhando. Só depois do expediente, valeu? Então vamos largar a mão dessa brincadeira, tá? Então vamos trabalhar. Ali, pinga essa ali, J. Alves, só o filé do boi. Amém. Braço pra você, bom dia do basquete, tchau, tchau. Tudo bom. Ó, vamos lá. Deixa eu tirar daqui. Sair pra cá. Vamos lá. Alô, alô, retorno. Oi, oi. Retorninho bacana. AM, USB, LSB. Show de bola. Oi, oi. Vamos ver aqui. Será que deu potência? Será que ficou bom o radinho dele? Alô, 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 alô. Batendo lá. Passa pra M aqui, né, pô? Alô, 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 aí sim, ó, oi, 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 alô, alô. Vamos passar aqui agora, pra banda. Alô, coisa linda. E aqui tem que passar pra banda, Jota, você esquece, caramba. Alô, coisa linda, dobra lá no canto, é coisa linda. É, bip. Vamos ver como é que ficou o bip. Alô, alô? Ah, bip, né? Tem bip. Eu vou achar um bip aqui. Depois vocês me falam. Mas, cara, lembra 30 de outubro, hein?
Será que é esse? Deixa eu ver. Não. Esse, ó. Não parece barulho da urna eletrônica, ó? Você acaba de votar? É, mas é mais devagar, né? Estamos chegando no Natal, é isso aí. Radinho ficou valente. É isso aí, radinho ficou top. Valeu, turma. Tanto em banda quanto em AM, retorninho, massa, tá? Aqui liga e desliga do retorno. O filtro está feito direto. Aqui para escolher os bips. E é isso aí. Valeu, um abraço. Tchau, tchau.